fazer um vídeo. Você vai fazer um vídeo. Vai. Eu fiz assim. Como é que vai direita, hein? Pronto! Porra, eu acertei! Porra! Porra, quem foi que errou? Foi todo mundo errou. Foi a Daniele. Não, eu dei a mão a você. Foi a Daniele. Eu preciso te ter. Meu fechamento é você, mozão. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. Minha sua presença me deu onda. O seu sorriso. Vocês são bons. Vocês atrasaram. Vai à direita, vai. Eu gosto de você fazer o quê? Sarada! Que eu vim lá! Cara, meu Deus do céu, cara! Mas eu sei mais pra esquerda! Cara, tá muito amor! Ele veio passar pra cá? Pode passar agora. Mais uma vez com o vídeo, Vani. Pera, deixa eu desligar ele. Camila, sarrada pra direita. Eu tava sarrada pra direita. Pra direita! Eu não preciso mais beber. E nem fumar maconha. Que a sua presença. Não, que a sua presença. Para! Que a sua presença. Para, me deu onda. Pra direita, Nico. Que a sua presença. Para, me deu onda. Entendeu? Entendeu? Eu falei direita, Lorena. Pula pra esquerda. Vai, direita. Não, cara, eu já tinha começado. Vai logo, porra. Eu preciso te ter. Meu fechamento é você, mozão. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. Que a sua presença me deu onda. O seu sorriso me dá onda. Você sentando, mozão, me deu onda. Que vontade de te ter, garota. Eu gosto de você fazer o quê? Sai! Que vontade de te ter, garota.